Boa tarde a todos presentes. Nós vamos dar início à nossa exibição da web palestra de hoje. Desde já agradecemos a participação de todos, lembrando que essa web palestra ela é gravada e depois de 5 dias úteis, em média, nós disponibilizamos a gravação no nosso canal do YouTube do Telesaúde Acre. Então, hoje nós estamos recebendo a doutora Luciana dos Santos Medeiros, né, que é professora da UFAC, professora do mestrado da UFAC também, professora visitante da Universidade Estadual de Ohio e está falando agora dos Estados Unidos, né? Aí vai nos blindar com essa apresentação a respeito da situação da tuberculose por Mycobacterium bovis no Brasil e os aspectos zoonóticos. Então, a gente agradece a participação da doutora Luciana, né? Muito obrigada pela sua participação no, na web palestra de hoje. Em nome da nossa coordenadora, Mônica Moraes, nosso coordenador de teleeducação, doutor Rodrigo Silveira, nós damos boas-vindas a todos vocês e vamos habilitar aqui o áudio para que a nossa palestrante inicie a sua web. Boa web para todos nós. Obrigada, Caroline. Todos estão me ouvindo bem? Sim, né? Gostaria de agradecer a Telesaúde, a todos os organizadores do Telesaúde, em especial ao Erwin Carioca, que foi quem me convidou pessoalmente. Né? Erwin foi meu aluno e meu orientado, né? Então, agradeço o convite feito. Antes de falar propriamente da palestra, queria falar um pouco da trajetória que me levou a falar dessa palestra. É bem rapidinho. Quando eu me graduei, eu comecei a trabalhar no PANASTOSA, que é uma organização pan-americana de saúde. Então, eu trabalhei com diversos profissionais de saúde, médicos veterinários, enfermeiros, médicos. E foi muito legal entender esse conceito de epidemiologia, considerando a questão da saúde única, que hoje em dia está tão em voga, mas que sempre foi essencial, né? E após estar trabalhando no PANASTOSA, a temática de zoonose associada à medicina veterinária associada à saúde única, para mim, foi extremamente sedutora, né? Desde a graduação, sempre gostei de trabalhar com zoonoses, mas isso se tornou muito mais sedutor ao longo da minha construção como profissional. Então, no mestrado e no doutorado, eu trabalhei com esse tema específico de tuberculose bovina, que é a tuberculose que acomete bovinos, é causada pelo Mycobacterium bovis, mas é uma tuberculose causada por um agente zoonótico. O que que significa isso, né? É um agente etiológico que pode ser transmitido entre animais e humanos. Por isso que eu achei tão interessante, eu, como médica veterinária, estar aqui conversando com um público que é saúde única. É médico, é enfermeiro, né? É dentista, é biólogo, é veterinário. Então é muito bom estar aqui conversando sobre isso. Hoje em dia, eu não estou trabalhando especificamente com tuberculose. Por quê? Quando eu fui trabalhar na Universidade Federal do Acre, que esse ano eu faço 10 anos de professora na Universidade Federal do Acre, surgiu uma nova demanda, a demanda de trabalhar com animais silvestres e outras zoonoses associadas a animais silvestres. E nisso eu reconheço a inspiração que a professora Vânia Ribeiro teve em mim, né? Ela me chama de Luzinha, falou: Luzinha, venha trabalhar comigo, tem muita coisa para a gente fazer com silvestre aqui no Acre, né? Tem tanta coisa para se descobrir. E aí eu me apaixonei com silvestre, a gente se enveredou para essa linha de silvestre, eu comecei a trabalhar com leptospirose em animais silvestres, que é outra zoonose, uma bactéria que pode ser transmitida naturalmente entre humanos e animais, né? E aí é uma via de mão dupla, vai do humano para o animal, do animal para o humano, né? Depois disso, que eu comecei a trabalhar com leptospirose, outras demandas foram surgindo, né? Mastite em bovino ocasionada por estafilococos, que também pode levar a problemas em humanos, né? Síndromes tóxicas. A gente pode também ter transferência de bactérias com genes de resistência, que é o meu foco de estudo, meu objeto de estudo esse ano aqui na The Ohio State University. Esse ano eu vim fazer um treinamento, estou aqui como professora visitante, né, e pesquisadora visitante, trabalhando com a temática de genes de resistência em amostras de origem animal, principalmente genes de resistência associados
carbapenêmicos, cefalosporinas, né? Esses beta-lactâmicos. Então, assim, são muitas coisas nessa construção profissional. Quando eu estava aqui, logo que eu cheguei, o meu supervisor pediu para apresentar uma palestra sobre alguma coisa que eu tivesse trabalhado no Brasil. E aí eu falei para ele, eu posso apresentar uma palestra sobre tuberculose, leptospirose, mastite em bovina. Na hora que eu falei tuberculose, ele falou assim, quero essa, quero essa. Aí eu montei uma palestra para apresentar para os veterinários daqui. E a palestra repercutiu tão bem que quando o Erzen me perguntou o que que eu poderia apresentar, eu falei assim, poxa, acho que eu vou pegar essa palestra, que depois eu até apresentei para os meninos da veterinária, da UFAC. Então, os meninos da veterinária também viram essa palestra. Falei, vou apresentar para um público mais amplo, porque eu apresentei para veterinários nos Estados Unidos, estava em inglês, depois eu traduzi para português, apresentei para os estudantes de veterinária da UFAC. E eu falei, agora eu vou apresentar para um público um pouco maior. E aí eu acho que vai ser um espaço bacana, porque vão ter médicos que vão poder falar alguma coisa, enfermeiros vão poder falar um pouco da sua experiência. E aí vai ser um espaço de troca. Então, aonde eu quero chegar com essa explicação? Eu espero que essa palestra, né, não seja uma palestra, mas efetivamente seja um espaço de troca mesmo. E aí eu vou conversar um pouquinho sobre a situação da tuberculose por Mycobacterium pobres no Brasil. E vou falar. Como é que eu faço para aumentar aqui? Isso. E eu vou falar um pouquinho desses aspectos relacionados à tuberculose em bovino e a tuberculose em humanos causado pelo Mycobacterium bovis, tá? Vocês podem fazer as perguntas no decorrer da apresentação. E eu vou respondendo. Pode ser também, tá bom? Qual é a próxima aqui? Próximo slide. Então, essa é a minha apresentação, né? Fiz mestrado e doutorado em medicina veterinária pela Universidade Federal Fluminense. Fiz um pós-doutorado pela Universidade Federal Fluminense também em Niterói. E agora eu estou fazendo um pós-doutorado, mas aqui eles não enquadram como pós-doutorado, porque como eu sou professora, eles enquadram como professora visitante durante um ano na The Ohio State University, em Columbus, Ohio. Sobre a tuberculose bovina. A tuberculose bovina em bovinos, ela é caracterizada essencialmente por uma doença que pode ser de cunho respiratório ou cunho digestivo, que ela tem um link direto com a porta de entrada do agente etiológico Mycobacterium bovis. O agente etiológico é uma bactéria. Ela é uma bactéria fofinha, gordinha, diferente de quase todas as outras bactérias. Ela tem características muito especiais. Esse Mycobacterium bovis, ele vai formar um granuloma e vai lesionar o tecido em volta do local de deposição dele. Então, se ele entra por via respiratória, eu vou ter uma doença pulmonar. Se ele entra por via digestiva, né, se ele entra por via oral, eu vou ter uma doença digestiva. E ele é adaptado a uma ampla gama de espécies hospedeiras. Então, ele não apresenta somente uma ameaça pecuária ao bovino, ele também apresenta uma ameaça à fauna. Existem diversos tipos de reservatórios silvestres. Aqui no, nos Estados Unidos, por exemplo, um dos grandes problemas da tuberculose bovina são os reservatórios silvestres, porque eles têm um controle da tuberculose muito bom nos rebanhos, mas os reservatórios silvestres mantêm esse agente etiológico circulante na natureza. Então, é muito complicado você tirar a tuberculose no rebanho, enquanto o rebanho, por uma cerca, ele está em contato com os. Como é que é os veados, campeiros, e então ele entra em contato com esses animais, né? E acaba se infectando e vai ser testado e, consequentemente, vai ter que ser sacrificado. E também oferece risco à saúde humana. Esse Mycobacterium bovis, ele faz parte de um Mycobacterium complex. O que que é esse Mycobacterium complex? É um conjunto, na verdade, é uma famíliazinha, né? É um complexo. Melhor, é um complexo de micobactérias que são intimamente relacionadas geneticamente e todas elas podem causar doença no homem, com maior ou menor gravidade. Então, dentro desse micobactério complexo, tá, o micobactério bovis, canete, microte africano e o micobactério tuberculosis, que é o que causa a tuberculose clássica, a tuberculose em humano, que todo mundo, né, da área de saúde estuda na universidade. Então, essa doença, ela é marcada por uma heterogeneidade muito grande. Então, o que que significa? Que se ela tem múltiplos hospedeiros,
E múltiplos agentes etiológicos, se eu considerar o conceito tuberculose, ela é uma doença de difícil controle, né? E erradicação. Ainda mais que no contexto da medicina veterinária, a gente não tem vacina. Na saúde humana, você tem a vacina para tuberculose, mas para animal a gente não tem, tá? Tirei da tela inteira. Sobre essa bactéria, né? Ah, passei para o slide 3 já, fiz errado, deixa eu voltar. Não, tá certo. Quando a gente pensa nessa bactéria, por que que ela é tão. Por que que ela causa tanto problema? Quando a gente pensa em micobactéria, ai, tuberculose, a gente já pensa naquele escritor do século XIX, pálido, né? Sem o carmim dos seus lábios, morrendo sem ar, tossindo sangue, aquela coisa que a gente vê das novelas antigamente, né? E que leva à morte. Por que que essa bactéria leva à morte? Aí a gente já pensa, meu Deus, ela deve ter mil fatores de virulência, ela deve produzir uma toxina mortal. Quando, na verdade, ela tem os fatores de virulência dela, alguns, né? Mas a maioria deles está associada à parede celular bacteriana, que é essa parede gordinha aqui. Eu falo gordinha porque ela é cheia de lipídio. Eu falo que é uma bactéria fofinha. E esses lipídios aqui na parede celular dela é uma estrutura muito dinâmica. Essa estrutura ela envolve a regulação de transporte de nutrientes, né? Adesão a moléculas de células do hospedeiro, impede a entrada de medicamentos antituberculose. Então, essa parede celular aqui é que contribui para a sobrevivência bacteriana a longo prazo em um hospedeiro humano infectado e num bovino humano infectado também, tá? Eu passando aqui, pronto. Então, quando a gente pensa nessa parede bacteriana, a gente pensa, então, também não deve ser fácil isolar, né? Não deve ser fácil isolar essa bactéria, porque ela tem essa parede bacteriana, ela demora muito mais para crescer. Esse tempo que ela demora para crescer, outras bactérias que vocês já devem ter visto em outras palestras, elas acabam crescendo muito rápido e isso acaba sobrepujando o isolamento. Então, a gente tem uma dificuldade muito grande de isolar essa bactéria. Em bovinos, a gente ainda tem a limitação da obtenção do material biológico in vivo. Porque, por exemplo, quando você tem suspeita de tuberculose humana, que a gente vai falar um pouco mais para frente, primeiro eu vou falar da parte em bovino e depois eu vou falar da parte humana, tá? Quando a gente tem a suspeita de tuberculose em humanos, você tem uma série de testes diagnósticos que te levam a fechar um quadro clínico. Você pode fazer uma radiografia, um exame de imagem, você pode fazer o teste de tuberculina, que é um PPD purificado, né, de cepas de micobactéria ou tuberculoses. Você pode fazer o exame do sputum, que é um escarro, e aí você faz a coloração de Zill-Nielsen, que é um exame direto. Você pode fazer o exame de cultura daquele material biológico, que pode ser o escarro ou pode ser um aspirado. Então, você tem muitas ferramentas que podem te ajudar no diagnóstico de humanos, mas para bovino essas ferramentas são limitadas. Primeiro, que você não pode pedir para um bovino escarrar, ele não vai escarrar para você. Segundo, que você não tem como levar um bovino para fazer um exame radiológico, né? Toneladas ali, como é que você vai colocar no caminhão, descarregar do caminhão, colocar numa sala? Não é todo aparelho de radiografia que consegue fazer um exame de imagem num animal daquele tamanho. Então, uma das poucas possibilidades que a gente tem de diagnóstico bovino é um diagnóstico in vivo, que é o diagnóstico da tuberculina, que eu vou falar daqui a pouco, e o diagnóstico, né, in vivo no animal, e o in vitro pós-mortem, no caso da cultura, né? Você tem várias dificuldades nesse isolamento. Esse aqui foi um trabalho que a gente fez, que eu fiz no meu mestrado com o meu orientador, o professor Dr. Walter Lilienbaum, na Universidade Federal Fluminense, onde nós fomos em um rebanho naturalmente infectado. Nós testamos esses animais, eles deram positivo para tuberculose, os animais foram abatidos e nós coletamos material para cultura e isolamento. E o que que nós percebemos? Que vários dos animais tinham lesões falciparticulares. O que que são essas lesões falciparticulares? Lesões com poucos bacilos dentro. E lesões que a gente não conseguia isolar, porque apesar de visualizar o bacilo no exame bacterioscópico, a gente não conseguia fazer o isolamento com os métodos de contaminação empregados. Então, o que que nós percebemos? Que existem muitas. Oi.
Houve um áudio aí, nada. Tá bom. Existem muitas limitações no isolamento bacteriano, né? Então, isolamento bacteriano não é um procedimento que funciona para bovinos, que nem funciona para humanos. Que, por exemplo, ah, eu tinha um tio que estava com suspeita de tuberculose, pediram para ele escarrar num potinho e levaram e deu positivo. Não funciona assim. Então, o que que a gente observa na área animal? Que basicamente é por conta dessa formação desse granuloma, por conta da bactéria ficar aqui dentro do tecido, nós temos que usar material para digerir esse tecido, descontaminante para tirar bactérias que não sejam Mycobacterium bovis desse tecido, eu acabo perdendo viabilidade bacteriana, eu não consigo isolar esse material em meio de cultura. Então, o que que a gente acaba utilizando para os bovinos? O que que a gente usa para os animais no Brasil? A gente utiliza basicamente esse teste tuberculínico aqui, tá vendo? Esse teste tuberculínico, ele é muito bom. O que que é o teste tuberculínico? Ele é um derivado proteico purificado de Mycobacterium bovis, que é a bactéria que causa tuberculose em bovino. A gente coloca essa bactéria para crescer em meio de cultura líquido, filtra aquele sobrenadante, ali tem muitas proteínas expressas pela bactéria quando ela está crescendo, e a gente usa isso para inocular no bovino e 72 horas depois ver se teve uma reação inflamatória. Isso é explicado pela imunologia. Se você entra em contato com um alérgeno, e você cria memória imunológica para aquele alérgeno, numa segunda vez que você entra em contato com um alérgeno, você vai ter uma resposta secundária, que é intensificada e melhorada após sucessivas exposições ao mesmo antígeno. Então, é esperado que um bovino que já entrou em contato com agente etiológico tenha uma resposta exacerbada. O que que a resposta me diz? Que o bovino está doente, que ele tem um processo infeccioso em curso? Não necessariamente. Indica que ele entrou em contato com a bactéria. Então, ele pode estar doente, ele pode estar eliminando o bacilo. Como a gente tem essa dicotomia de pode, não pode, está, não está, é que nem o gato de Schrödinger, né? Tal não está dentro da caixa, tal não está morto. O bovino, se der positivo, pela legislação nacional, ele tem que ser sacrificado, né? É um sacrifício sanitário. Outro trabalho que a gente desenvolveu no meu mestrado, em conjunto com o professor Walter Lilienbaum e a doutora Carla Demarassi, que também foi parte do doutorado dela pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, foram esse aqui. Foi um ELISA para utilizar outras proteínas, né, como MPB70 e MPB133, como antígeno de captura para um ELISA para mensurar anticorpos, e o uso desse aqui para mensurar a produção de gama interferon. E o que que a gente percebeu, né? Que animais recentemente infectados, eles conseguem ser diagnosticados precocemente pelo gama interferon, né? Que é esse teste in vitro. Um pouquinho depois, quando você tem umas respostas imunológicas mais proeminentes, a gente consegue diagnosticar bem um animal com um teste in vivo, que é o teste do PPD, o teste da tuberculina. E depois de algum tempo, existe uma troca de resposta imunológica. Animais que ficam muito tempo infectados, isso não é para todos os animais, alguns animais que estão há muito tempo infectados, e que aumentam a carga bacteriana e que aumentam as lesões, né, causadas por essa infecção, eles tendem a diminuir a resposta celular, que é essa resposta mediada por linfócitos TCD4, e aumentam a resposta de cunho humoral, que é a resposta mediada por anticorpos. E esses animais aqui, eles são animais que normalmente dão negativo nos testes tuberculínicos, mas estão infectados. Então, são animais que são reservatórios muito importantes da doença. Elas mantêm a doença no rebanho, porque você vai ter bovino ali excretando o bacilo, né? Que a gente não gosta mais de chamar bacilo, né? O bastonete. E ele acaba infectando outros animais. Onde eu quero chegar? Por que que eu falei um pouco da bactéria e dos testes diagnósticos? Eu falei da bactéria porque é importante vocês saberem que ela é uma bactéria diferente de outras. É importante vocês saberem que a composição dela é que leva à formação do granuloma. É importante vocês saberem que são os granulomas que vão tomando espaço em tecido saudável e que levam
agravam a ocorrência da doença, porque infecção é diferente de doença, né? E tanto em bovino quanto em humano, a doença é caracterizada pelo aumento do número de granulomas, né? Tanto que aqueles poetas que morriam de tuberculose, aquele sangue que saía quando se cuspia tuberculose, é tecido pulmonar lesionado, é perda de tecido pulmonar. E isso vai levando a vários outros problemas de saúde e a pessoa acaba falecendo, né? E é uma doença crônica e lenta e degenerativa. Por quê? Porque esse bacilo, ele demora a crescer. As necessidades nutricionais dele para fazer essa camada lipídica na parede celular requerem tempo. Então, é uma doença que ela se arrasta por ano e aquele granuloma vai crescendo e aquilo vai tomando até que chega uma hora que a pessoa, eventualmente, o animal, vai falecer por conta da doença. E aí, essa doença ela é diagnosticada pela cultura em humanos, mas não com tanta frequência em animais. Ela é usada mais no âmbito da pesquisa, e pelo PPD em humanos e pelo PPD em animais, por isso que eu gosto de fazer esse paralelo, e por exames de imagem em humanos e raramente em animais. Com essas ferramentas de diagnóstico em animais, nós temos esse mapa aqui, que é feito pela Organização Mundial de Saúde Animal, a OIE. Muitas pessoas conhecem a Organização Mundial de Saúde, a OMS, que é humana. Mas mais antiga que a Organização Mundial de Saúde Humana é a Organização Mundial de Saúde Animal. A OIE é a mais antiga. Engraçado, né? Porque ter animais por perto e criar animais e utilizar produtos de origem animais é tão importante para a saúde humana quanto cuidar da saúde humana propriamente dita, né? Então, você ter produtos de qualidade, você ter animais que são vacinados e que têm qualidade é extremamente importante. Tá? Então, em vista disso, nós temos a Organização Mundial de Saúde Animal, que é a OIE, que sempre apresenta esses mapas para a gente. Existe um lugar lá que você mesmo você pode fazer. Se você tiver curiosidade, eu quero saber a distribuição da tuberculose bovina no mundo. Você vai lá no ORHID, que é o World Animal Health Information Database, da OIE. Você coloca o ano aqui, né, 2020. Nesse caso aqui, esse mapa eu utilizei de 2019. Você coloca doença, tuberculose bovina, leptospirose em suíno, as doenças que são notificadas, e ele vai apresentar para você com esse gradiente de cores onde tem. Aqui no Brasil, a doença ela é presente. A gente tem um programa de controle de controle e erradicação da brucelose, tuberculose bovina, que eu vou comentar com vocês daqui a pouco. Né, mas ela se faz presente, é um programa novo, ele tem aproximadamente 20 anos, né, 2001, tem aproximadamente 20 anos. Você vê que em alguns lugares, né, aqui só tem gelo, nunca foi reportada, né, no Canadá a doença está ausente, aqui nos Estados Unidos você tem a doença limitada a algumas zonas, principalmente as zonas onde você tem interface com vida silvestre, que tem infecção. Então é uma doença que vocês podem observar que ela está difundida aqui no mundo todo. Como sucesso, eu gostaria de citar o programa de erradicação da Austrália. A Austrália tinha altas taxas de tuberculose bovina, mas eles fizeram um programa de erradicação em massa, onde eles fizeram sacrifício sanitário de todos os animais testados como positivos, e hoje em dia eles são considerados livres de tuberculose bovina, tá? E aí, o nosso programa é esse aqui. Se vocês procurarem na internet, você tem esse manual de legislação com os programas nacionais de saúde animal do Brasil. Dentro desse manual de legislação, você vai achar legislação para todos os programas: Programa Nacional de Sanidade Suína, Programa Sanidade dos Caprinos e Ovinos, Programa Nacional de Sanidade dos Equídeos. E todos esses programas, vocês podem ter certeza que alguma zoonose é abordada. E o médico veterinário tem um papel essencial na prevenção e na vigilância dessas doenças, para que a gente possa alcançar o controle e a erradicação. Dentro desse programa, a gente acha o nosso programa, que foi instituído desde 2001. Qual é a estratégia principal? Basicamente, é uma estratégia que trabalha com controle de tráfego de animais, então animais que vão para tráfego de feiras, né? Compra e venda, eles precisam ser testados. O teste, se o animal der positivo, ele tem que ser obrigatoriamente abatido, né? E as propriedades, elas podem ser certificadas como livres e controladas, né?
para a tuberculose. Esse é um processo que demanda tempo, é um programa que é muito bom, mas existe uma limitação associada à adesão voluntária. Então, por exemplo, se eu tenho um rebanho leiteiro, o dono, ele não é obrigado a testar os animais. É uma adesão voluntária ao programa. Então, muitos pequenos produtores deixam de testar porque sabem que se testar, aquele animal obrigatoriamente vai ter que ser abatido, né? Então, isso é um problema. E aí, quais são os dados oficiais para tuberculose bovina no nosso país? Outro site que vocês podem ter acesso é o site do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Dentro do setor de coordenação, informação e epidemiologia, na parte de saúde animal, vocês podem ir lá colocar a doença, você seleciona a doença, seleciona a espécie, pode selecionar até a unidade federativa, o mês, o ano, para poder fazer gráficos. Bem lindo, eles estão fazendo um programa bem bacana. Para identificar o número de casos. Olha o número de casos, 73.449 casos registrados, né? Opa, assim, até agora. Até agora significa desde quando eles começaram a colocar os dados na plataforma. E aí é interessante a gente analisar esses dados com conceito crítico, por quê? Dados muito antigos, dados que estavam em papéis, dados que se perderam, não foram colocados na plataforma, né? Regiões que começaram a fazer o programa depois não entraram na plataforma. Então, claramente, a gente vê aqui que em 99, né, não tinha quase nada. O programa foi instituído em 2001 e aí você teve um aumento do número de casos. Aí você pergunta: meu Deus, a gente instituiu o programa de controle e aumentou? Não. Nós instituímos o programa de controle e erradicação e aí, evidentemente, foram detectados mais casos. É como se a gente fizesse um paralelo do Covid, né? Não tem casos ou não estamos testando os casos? Será que nós temos mais casos? O número que nós temos é o número de testes que foram feitos. Então, isso aqui que a gente observa é o número de testes que foram feitos, né? Então, a gente observa aqui um aumento do número de casos, depois uma repentina diminuição, talvez por um aumento do teste abate, o programa começar a funcionar, e depois um aumento de novo, porque a gente teve o aumento de exportação de carne, novas medidas do comércio internacional começaram a ser exigidas, mais testes começaram a ser feitos de novo, um aumento de novo, e depois a gente começa a observar que teve diminuição. E quando a gente observa o nosso país é um continente, né? Ele está praticamente em quase todas as latitudes aqui da América Latina, da América do Sul, né? Nós podemos observar que no sul, aqui, parte do centro-oeste, aqui centro-oeste e sudeste, estão a maioria dos casos, né? E um pouco aqui do norte também. Mas por quê? Porque a gente sabe que são regiões que produzem e que testam mais. Aí a gente olha aqui o nosso estado do Acre, pouquinho, né? Mas por quê? Porque começou mais recentemente mesmo. E também o nosso rebanho não é tão expressivo em comparação com o rebanho nacional. Quando a gente olha aqui, quando eu jogo aqui o nosso estado, quatro casos registrados, não é nada. Será que a gente tem quatro casos porque, nossa, não tem tuberculose bovina no nosso estado? Ou porque a gente não testa adequadamente? E aí é uma pergunta que eu também não sei responder. Tem que testar. Só testando a gente vai saber. É uma pergunta que só por meio do teste a gente responde. E aí, fazendo essa introdução com a tuberculose em bovinos, poxa, a gente viu que existe tuberculose bovina pra caramba no Brasil. Ao longo de todos esses anos, nós diagnosticamos mais de 70 mil casos de tuberculose em bovino. Bovino que dá leite, bovino que dá carne, né? Que a gente tem contato na lida, quem trabalha com animal na lida mesmo, que está lá, respira perto, pega, faz ordenha. E aí eu falei, poxa, estou curiosa, vou na OIE, que recebe os dados dos países, para ver o número de casos de tuberculose zoonótica, que é a tuberculose causada por Mycobacterium bovis. E aí, quando eu baixo esse dado do ORIS, que é o World Animal Health Information System de 2008, eu vejo que a grande parte dos casos notificados é de leishmaniose, que também é uma doença super expressiva e super importante para o nosso estado. Nós sabemos que a gente tem muita leishmaniose cutânea,
principalmente quando a gente vai para o interior, né? Lá em Xapuri, eu tenho uma amiga que trabalha, né? Ainda trabalha, tem projetos que correm lá. Um amigo, inclusive, da veterinária, o professor Acácio, que trabalha com leishmaniose e que já viu muitos casos positivos em cães, no Brasil, e agora está trabalhando, trabalhava em Santa Catarina, agora trabalha aí no Acre. Leptospirose, muitos casos, eu acho inclusive que isso aqui é subestimado, né? Porque muitas vezes a leptospirose ela não é diagnosticada corretamente, porque você vai na unidade de saúde e eles não têm a ferramenta correta para diagnosticar. Brucelose, olha a quantidade, eu fiquei impressionada que chegaram ao diagnóstico de brucelose. Hantavírus, raiva e a tuberculose bovina está aqui, ó, porque não se sabe, né? E quando eu jogo nos anos de 2017, 2016, 2015, não existem dados. Existem alguns estudos que falam que na América Latina, a proporção estimada de tuberculose em humanos causado por Mycobacterium bovis é de 2 a 8%, né? De 2% nas formas pulmonar, né, que é aquela que a pessoa respira, o agente etiológico, e 8% nos casos extrapulmonares, quando a pessoa ingere. E faz todo sentido, né? Porque na maioria dos casos de infecção em humanos é por consumo de leite e queijo artesanal, sem o processamento adequado, sem, por exemplo, uma pasteurização para efetivamente matar esse agente etiológico. Então, quer dizer, como é que a gente tem 2,8% de todos os casos de tuberculose e a gente não diagnostica nada? Como é que pode? Por que será que isso acontece? Por que será que eu tenho uma ausência de notificação do diagnóstico de tuberculose humana por Mycobacterium bovis, né? Primeiro, por tipo de diagnóstico. Em humanos, você faz a baciloscopia do escarro, primariamente, prova de imagem e prova da tuberculina. Então, se a pessoa for positiva na prova da tuberculina e positiva num diagnóstico por imagem, ela vai entrar num processo de tratamento e você nunca vai saber se aquilo foi por Mycobacterium bovis ou por Mycobacterium tuberculosis, né? E quando esse material do escarro vai para a cultura, ela apresenta um crescimento disgônico. Por quê? É um crescimento diferente do crescimento. O crescimento do Mycobacterium bovis é diferente do crescimento do Mycobacterium tuberculosis, né? E os meios utilizados para diagnóstico de tuberculose em centros de diagnóstico humano normalmente não utilizam suplementação de piruvato. Um glicerol. Isso não favorece o crescimento de Mycobacterium bovis. Então, às vezes, você tem um paciente positivo na tuberculina, positivo na imagem, positivo no escarro e negativo no crescimento, na cultura, nos procedimentos de cultura, tá? Então, na cultura do Brasil, ficou errada essa tradução aqui. A cultura feita no Brasil, né, por meio desses testes de identificação, usando lá o St. Jensen, o Ogawa, meios à base de ovo, em centros de referência de tuberculose, eles não são feitos para todos os casos. Por exemplo, eu estou com uma suspeita de tuberculose numa pessoa. Você não vai esperar 4 meses de cultura para a pessoa começar um tratamento. Essa cultura, ela é feita em casos especiais e casos direcionados. E como diagnóstico complementar, no caso da tuberculina, do exame de imagem, do exame bacterioscopia do escarro. Então, a gente tem esse problema que o material humano enviado para centros de referência humano, ele é submetido a um protocolo de isolamento que não contempla o crescimento do Mycobacterium bovis. Por isso que lá no início eu quis falar um pouquinho da cultura e da dificuldade do isolamento do Mycobacterium bovis. Não é uma bactéria fácil de se crescer. Talvez por isso essa subnotificação, tá? E aí, eu trouxe alguns papers aqui que eu achei muito interessante para levantar a bola da tuberculose em humano causada pelo Mycobacterium bovis. A Luciana Sobral foi uma colega minha, ela também foi orientada do professor Walter Lilienbaum e da professora Leila, que é uma professora super querida, hoje ela é aposentada. Na época que eu fiz o doutorado, ela era a chefe do laboratório de micobacterioses na Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ. E foi lá que eu fiz a parte laboratorial, a parte de isolamento mesmo. E do lado desse laboratório,
não é do lado desse laboratório, mas do lado do prédio onde está o laboratório, é o Hospital do Fundão. Esse Hospital do Fundão é um hospital universitário referência para tratamento de tuberculose. Eu não sei se vocês sabem, mas o Rio de Janeiro tem vários lugares que são endêmicos para tuberculose humana. Se você for na Rocinha, tem muita tuberculose, principalmente nas populações desassistidas, né? Você observa uma prevalência maior da tuberculose nessas comunidades. Então, Rio de Janeiro é um lugar onde se estuda tuberculose, principalmente lá no Fundão, que eles chamam o UFRJ de Fundão. Como eles fazem normalmente o isolamento das amostras clínicas do hospital, eles têm um N muito grande. E eles avaliaram 8.121 amostras clínicas, um estudo prospectivo. O que que a Lu fez, né? A Lu, se eu não me engano, ela é bióloga, né? Mas ela foi fazer o mestrado, se eu não me engano, na veterinária, né? E aí, uma das propostas do trabalho era assim: será que dentro desses casos humanos não tem nenhum caso de MBOVs ali escondido, causado por MBOVs? Então, ela adicionou, né, na rotina um meio com piruvato, que é o Lambsdorff-Jensen com piruvato, que é um meio que Mycobacterium bovis cresce. Depois, né, de 2 anos de estudo, eles obtiveram 79 isolados suspeitos. Só que nenhum desses isolados foi confirmado por PCR. Aí você fala, poxa, então aquele estudo lá, anterior, que falava que 2% das formas pulmonares e 8% das formas extrapulmonares eram por Mycobacterium bovis, então tá errado. Não necessariamente. Por que não necessariamente? Porque esse estudo aqui foi feito num centro urbano. Então, por mais que eu tenha um N muito grande, eu tenho estudos de referência, né? Essa população atendida aqui é população de cidade, é população que acha que a criança acha que o leite da vaca vem da caixinha. Minha filha, né? Eu perguntei para minha filha: filha, de onde vem o leite da vaca? Aí ela: da caixinha, mamãe, no mercado. Ela falei assim: filha, senta aqui que eu vou te contar. Aí eu fui mostrar para ela de onde vem o leite da vaca. Quem está no centro urbano normalmente não come queijo artesanal. Não come, não toma leite, fala, ah, esse leite é bom, é grosso, não toma esse tipo de leite. A gente vai no mercado, compra o nosso leite no mercado pasteurizado, compra nosso queijo com um símbolo, com um carimbo do CIF. Então, essa amostragem, apesar de ser alta, ela foi uma amostragem de conveniência de indivíduos que vivem num centro urbano, né? Quando eu olho outros trabalhos, né, que também trabalham com centros urbanos, por exemplo, aqui foi a Fiocruz, que também é um centro urbano. Você vai na Fiocruz, a Fiocruz ela fica ali na Avenida Brasil. Não sei se vocês lembram da novela da Avenida Brasil, mas é lá, fica no meio da cidade. Então ela acaba trabalhando também com amostras de população carente, mas é gente que está no meio da cidade. Também trabalhou com estudo prospectivo, com 3.046 amostras clínicas, é bastante coisa, né? Com cultura, utilizando Lambsdorff-Jensen acrescido de piruvato, e eles acharam 702 casos de TB, mas depois de sequenciamento PCR, nenhum MBOVS foi detectado. Falar, ah, tá bom, já entendemos. Não tem, então, tuberculose bovina, não tem tuberculose humana no Brasil causada por Mycobacterium bovis. Peraí. Eu continuei procurando, eu falei, não, vou procurar. E aí eu procurando mais trabalhos, porque de fontes oficiais a gente não acha, porque institutos de referência não isolam, então não tem esse dado. Então, quando eu fui procurar um estudo feito já de uma população mais rural, que consome queijo de feiras artesanais, por exemplo, esse estudo aqui feito em Pernambuco, por pesquisadores da Universidade Federal Rural de Pernambuco e associação com o Instituto com a Fiocruz no Rio de Janeiro, né? Eles identificaram em amostras de queijo 2,8% de amostras positivas para Mycobacterium bovis por PCR e sequenciamento. Então, assim, você tem Mycobacterium bovis em produto de origem animal, sendo comercializado na feira. E alguém consome aquele produto. Então, esses pesquisadores, eles falam assim: não, a gente
Vai na feira. A gente vai ver se tem na feira produto com esse agente etiológico. Aí vocês podem ver aqui, ó, que tem queijo que tá bonitinho, tem embaladinho, tem esse carimbo do CIF, carimbo do CIO. O que que é esse carimbo? Né, para quem não é médico veterinário ou estudante de medicina veterinária, esse carimbo aqui, ele diz que esse produto ele foi inspecionado. Então, ele foi inspecionado por uma equipe que contém um médico veterinário, né? Tanto estadual ou federal, ele sofreu um mínimo processamento para que esse produto tenha qualidade. Mas tem um queijinho aqui embaixo, ó, que tem um salame no meio, tem um queijo aqui que está embalado no papel celofane, que não tem nada, que parece aqueles queijos grandão que você vai cortando pedaço, ele vai pesando na hora e vai vendendo. Esse queijo aqui não tem inspeção. Então, por exemplo, aquele produtor que vende o leite no latão, ele pega aquele leite do latão sem processamento nenhum, dá uma fervidinha rápida ali para matar os germes, né? Ou nem ferve, e faz o queijinho artesanal dele. Então, o que que você pode encontrar ali dentro? Tudo, inclusive Mycobacterium bovis. Você viu que foi uma amostra de 107 queijos. Gente, 107 queijos não é nada, né? E se você fosse em várias outras feiras e pegasse muito mais queijos, que nem aquelas amostras que trabalharam com, que nem aqueles estudos que trabalharam com 8 mil amostras de paciente humano, 3 mil, com certeza você ia achar muito mais positivos. E aí tem esse outro estudo aqui, né, que achou evidência de co-infecção por Mycobacterium bovis em 3 pacientes. Olha que interessante. Esse estudo ele foi feito pelos pesquisadores da Embrapa Gado de Leite, né? Pela Faculdade de Medicina da Universidade de Minas Gerais, pelo Laboratório de Biologia Molecular do Instituto Oswaldo Cruz. Então, assim, muitas instituições envolvidas para conseguir entender como é que essa doença se manifesta na população. E eles fizeram um estudo cross-seccional, né? Utilizando 181 espécimes de micobactéria, 180, desculpa, 189, né, amostras de pacientes que viviam numa área urbana, mas não era muito bem urbana, né? Você tinha aquele pessoal, tem pessoa que trabalha na roça, né? Tanto que um paciente positivo era um paciente que provavelmente se infectou por estar trabalhando com cabras ou matadouros, né? E pacientes também que consumiam produtos de origem animal não fiscalizados. Então, dois pacientes tinham essa forma extrapulmonar, intestinal, e um paciente com a forma pulmonar. Então, provavelmente esse paciente com a forma pulmonar, ele se contaminou trabalhando com caprino ou trabalhando diretamente no matadouro e ele aspirou aquele agente etiológico. E os outros dois, sabe como é que eles se contaminaram? Comendo queijinho artesanal. Aquele queijinho que a gente compra, que a gente não sabe a procedência, né? Aquele iogurte que é feito. Ah, esse iogurte é aquele iogurte do bom, né? Que vem naquele saquinho amarradinho. É muito importante a gente valorizar o trabalho do pequeno produtor, mas é importante também a gente comprar produtos de qualidade, né? E que não sejam contaminados com agentes etiológicos que podem te levar a uma doença gravíssima. Então, existe, foi diagnosticado. E isso aqui é um estudo com 189. Então, se você for fazer um estudo com pacientes provavelmente de zonas mais rurais, sair desses institutos que acabam fazendo muitas pesquisas em grandes centros urbanos, provavelmente a gente pode chegar, né, a 2% do total de infecções realmente serem ocasionadas por Mycobacterium bovis, né? Na forma extraintestinal e 8% na forma intestinal. Então, assim, as mensagens para levar para casa dessa conversa de hoje é que a tuberculose é uma doença que ela pode ser ocasionada por vários tipos de agente etiológico, não só aquele Mycobacterium bovis, que é, desculpa, Mycobacterium tuberculosis, que normalmente as pessoas da área de saúde humana estão habituadas a estudar, então pode ser ocasionada pelo Mycobacterium bovis, canete, micrótia, ficando, todos esses micobactérias que fazem parte do Mycobacterium complex. A tuberculose, ela tem uma gama de hospedeiros, múltiplos hospedeiros, então
A vida silvestre em potencial pode ser um reservatório, um animal de criação para o consumo pode ser um reservatório. E sabendo que nós temos dificuldades e características específicas em relação à criação animal, o diagnóstico padrão ouro varia. Para humanos é de um jeito, para animal é de outros. Existem várias limitações nos testes diagnósticos disponíveis. Nenhum teste é 100%. Por isso que a gente trabalhou lá no mestrado, eu trabalhei com o professor Walter e com a doutora Carla Drey, vários tipos de diagnósticos para conseguir diagnosticar o máximo número de infectados possíveis. A distribuição geográfica da tuberculose bovina, né, da tuberculose causada pelo Mycobacterium tuberculosis, cobre quase o mundo inteiro. Então, isso é uma temática de estudo, é uma temática de trabalho que tem espaço em todos os continentes, né? E o nosso programa de controle e erradicação da brucelose e tuberculose bovina, ele está alcançando bons resultados, sim, né? Tanto que você vê que em centros urbanos, onde as pessoas consomem produtos mais industrializados, né, no bom sentido, não no mau sentido, tanto que às vezes as pessoas falam assim, ah, tem que comer coisa natural. Calma, vamos com calma no natural. O produto natural é muito bom, minimamente processado. É muito bom, mas com mínimos padrões de qualidade, né? Então a gente tem um programa que está alcançando excelentes resultados, mas ainda temos diversas lacunas na inspeção de produtos artesanais. Eu sou super a favor dos produtos artesanais. Existem produtos que são patrimônio nacional, como por exemplo o queijo, né, da Serra da Canastra, e nós temos vários outros produtos que têm um terroir muito específico e que o processamento ele atrapalha realmente a qualidade do produto, mas que a gente possa ter um padrão de inspeção para que tenha um produto com segurança, né, para o consumo humano. Essas são as referências dessa apresentação. Os trabalhos que eu coloquei, né, em print, os artigos publicados pelo nosso grupo de pesquisa, eu não coloquei aqui como referência, mas vocês podem acessar no decorrer, porque tá lá, né? E essa é a foto da minha universidade, que é a minha casa, né? A quem eu sou muito grata, e que esse mês eu faço 10 anos como servidora pública dessa casa, ajudando a construir um sonho, né, que é o primeiro curso de medicina veterinária do estado do Acre. Então, eu sou muito grata, a todos os meus colegas de trabalho, que são extremamente dedicados, e que eu admiro muito. Eu falei de alguns no decorrer da palestra, mas todos realmente contribuem para que o curso de medicina veterinária seja um curso de referência dentro da UFAC. Agradeço também à administração superior, né, a nossa reitora, a professora doutora Margarida, que sempre apoia o nosso curso de medicina veterinária, o professor Minoro também, que apoiou na gestão dele, e que nos permitiu alcançar esse padrão de qualidade que a gente vem buscando hoje em dia, e que me permitiu também continuar a minha qualificação aqui fora, fazendo esse ano de intercâmbio científico, né, para que a gente possa trazer bastante coisa nova para o nosso curso. Agradeço e coloco aqui aberto para perguntas, caso alguém queira fazer alguma pergunta. Foram 50 minutinhos. Bem, gente, esse é um momento que a gente abre para interação, né, com a palestrante. Então, quem tiver qualquer tipo de dúvida ou interação, a gente percebe aqui que tem alguns colegas, né, enfermeiros, dentistas, médicos veterinários. Então, assim, é uma equipe, né, participar dessa participação de vocês. E a gente aguarda aqui no papo as perguntas para a doutora. E pode ser também uma contribuição, né? Não necessariamente uma pergunta, né? Às vezes alguém quer complementar com alguma coisa que viu no trabalho, né? Às vezes algum enfermeiro viu alguma coisa interessante. Eu acho que complementar é bacana. Enquanto vocês vão se movimentando, a gente tem alguns informes para dar. Lembrando que esse link que o Renato
mandou agora há pouco, que é o nosso assessor de jornalismo e comunicação aqui do Núcleo, mandou agora há pouco. Esse link é a respeito do nosso certificado. Então, todos vocês que estão presentes assistindo têm direito à certificação. E aí é só clicar nesse link, preencher o formulário, que nós enviaremos ao e-mail que você preencheu no formulário. E em até 5 dias úteis, em média, a gente envia o certificado, certo? Perfeito. Quem não nos segue ainda Acho que nas. a tuberculose não é muito popular. Botou um bovino ali no meio, o pessoal falou: não, não quero. Então, né? Bem, gente, então a gente acredita que não existam perguntas, mas tem algumas pessoas digitando aqui ainda, a gente vai aguardar. Lembrando que o Telesaúde Acre, nós temos as nossas redes sociais, então é importante que vocês nos sigam, nos acompanham lá nas redes sociais para que vocês saibam das nossas agendas, né, os próximos webs, as próximas exibições. Dia 10, por exemplo, na segunda-feira, nós vamos ter uma web palestra aqui com o Fábio Souza, que é o enfermeiro coordenador de enfermagem e gestão de leitos do INTO Acre, né? E ele vai falar um pouco sobre o dia a dia da enfermagem, né, no INTO durante essa pandemia por Covid. Muitas pessoas agradecendo, realmente. E, doutora Luciana realmente brilhou, né? Eu estava comentando aqui nos bastidores, viu, doutora, com o Ezen, Não sou que muito popular. realmente foi uma excelente web. Eu sou cirurgiã dentista, já aprendi algumas coisas aí, ó. Então, realmente foi uma palestra multiprofissional, né? A gente agradece demais a sua presença, né, a sua participação. Saiba que o Telesaúde Núcleo Acre está com as portas abertas para que a senhora, sempre que precisar, né, o tema que for, pode mandar um WhatsApp aqui para a gente, que as portas estão abertas sempre, certo? Muito Tá obrigada de bom. verdade. Eu agradeço a oportunidade aí de conversar com vocês e me coloco à disposição. Se vocês quiserem depois, a gente conversa um pouquinho sobre leptospirose em reservatórios silvestres, também é uma coisa que a gente vem Ótimo. desenvolvendo. Tá bom? Aí tem que ver Tá se é do bom. interesse do público também, para ver se faz parte do que eles esperam para o trabalho deles e para a formação deles, né? Se vale Sim. a pena, né? Porque não adianta a gente falar, a gente achar o máximo. Mas eu agradeço, viu? A oportunidade é sempre bom estar conversando aqui. Tá, ok. Nós que agradecemos. Um abraço a todos aí, então. Tá, ok. Então a gente encerra por aqui e até a próxima web. Muito obrigada. Tá, joia, um abraço. Um Tchau, Mica. abraço.